A grande quantidade de droga foi encontrada nos fundos de uma casa no Jardim Maria Celina, bairro da Zona Norte, aqui de Londrina. Quase 60 quilos de maconha. Duas pessoas foram presas. Aqui ao meu lado, o capitão Hugo Cavalcante, da 4ª Companhia Independente da Polícia Militar. Capitão, os policiais estavam numa situação de rotina, acabaram visualizando esses dois suspeitos e resolveram agir. O pessoal da ROCAN, nós, estava em patrulhamento pelo bairro Maria Celina, observou esses dois suspeitos com motocicleta na frente da residência. Eles acabaram entrando para dentro da residência para não serem abordados, mas mesmo assim foram abordados com autorização da moradora da residência. Os policiais entraram e acabaram encontrando essa quantia de droga dentro desse recipiente aí que serve para motocicleta para entregas, né? Aí a moradora disse que o marido dela teria autorizado esses meninos a guardarem droga lá na residência dela. Ela foi encaminhada como testemunha e o seu esposo ainda não foi localizado. São diversos tabletes, também foram apreendidas facas, dinheiro trocado e duas balanças de precisão. Tudo indica, por conta das balanças, capitão, que seria essa droga, possivelmente seria fracionada para ser revendida, para ser repassada por meio do tráfico. Com certeza, eles estavam já se preparando, se a gente observar as facas e as balanças e alguns dos tabletes de maconha que já estão cortados, né, que eles já estavam fazendo esse fracionamento aí para a venda. Os dois presos foram identificados como Wesley Freire, de 21, e Everton Borges, de 22 anos de idade. Everton, inclusive, já tinha passagens pela polícia justamente por tráfico de drogas. Eles não quiseram muito papo com a nossa equipe, não. Você tem algum tipo de participação, alguma coisa assim? Não. Não tem nada a ver com isso? Não. E você quer falar alguma coisa, quer dar alguma explicação?